Terminamos agora mesmo a presença participativa em duas igrejas. Fazemos um balanço muito positivo. Tivemos a oportunidade, tal como nas outras presenças participativas, de andar pela freguesia toda a tarde, visitar empresas, associações e depois agora ao final do dia, uma vez mais, esta sessão aberta a toda a população para nos colocar questões, sentirem quais são os investimentos que nós queremos fazer na freguesia e também dizerem aquilo que têm a dizer acerca de necessidades que têm na sua rua ou no seu lugar, foi muito positivo. Tive a oportunidade de dizer que vamos acabar a Avenida 13 de Maio, que vamos intervir na Avenida Pinto Preda, que vamos apoiar o Centro Dia para a DI e pavimentar uma outra rua mais e, portanto, acho que o balanço, se fizermos isso até ao final do mandato, vai ao encontro daquilo que as pessoas aqui solicitaram e é isso que temos que fazer até 2021. Esta política de proximidade, eu penso que é a política que todos os políticos deveriam ter. E quando fui abordado pela Câmara Municipal para termos cá esta presidência participativa, fiquei satisfeito e trabalhei no sentido de termos aqui muita gente, porque era uma forma de as pessoas estarem próximas do poder político.